E aí galera, aqui é o Cadão com mais um vídeo de Heroes of the Storm. E hoje eu vou jogar com um personagem super massa chamado... É isso mesmo, que não é o que eu vou falar, porque não é o Chen, porque o Chen não é super legal. Brincadeira, vamos lá. Nosso time, Kael'thas, Falstad, ETC, Malfurion e Joe, El Chen. Lembrando, público espanhol, tá? Tamo aí, é nóis. E o outro time, o Diablo, Morales, Illidan, e Li-Ming. De novo, né? Vamos falando pro time espanhol. Time espanhol. Tá, o que é o Chen? É uma panda. Pronto, expliquei. Nice, go. Eu gostaria de pegar isso aqui. Não, vamos pegar o globo, vai. Então, vamos lá. Primeiro, Chen não tem mana, tá? Ele é bêbado. Bêbado tem o quê? Cerveja. Minhas habilidades gastam cerveja. Então, por exemplo, essa aqui gasta 10 cerveja. Essa aqui, pá, acho que é 20, essa aqui é 30, tá? É tipo isso. Então, o que acontece? Gente, o que é isso, gente? Eu tô falando com as pessoas do YouTube. Tá, voltando. Então, o que a gente tem? O W dá slow e solta, dá um daninho ali. E aí o E solta fogo. E quando as pessoas estão com uma delas, a outra vai dar mais dano. Oh, magia, né? Ih, Nacho. Nacho sofreu um acidente. Então, por exemplo, os caras estão me causando, né? Bem, e meu D, ele recupera essa cerveja, esse negócio de cerveja. Mano, sai daqui, velho. Essa porra, planta não é sua não, velho. Você tá tirando, velho. Nossa. Mais uma. Pegou o cerveja. Então você tá vendo que eu tô tendo que beber várias vezes. E lembrando que quando você solta o D, você também ganha um shield, tá? Que ele fica 2 segundos depois que você para de beber. 1, 2 e saiu. Tranquilo, tá? Basicamente é isso que eu tinha, tá? Não tem muito o que... E o Q, ele é uma voadora que você voa atrás... Na teoria você vai pra trás do inimigo, mas... É considerada uma das skills mais bugadas do jogo. Tem vezes que você vai pro lado, tem vezes que você vai pro cantinho, né? Então... Mas, tipo, o intuito é esse, né? No nível 4 a gente vai pegar isso aqui que aumenta... Não. Ô tia. Ah, vamos pegar esse que aumenta aqui, irmão. Vai ser mesmo, velho. Oh, fuck! Uh-oh. Houston have a problem. Ah, não acredita. Foi sim, pegou. Puta, foi sim, pegou no cantinho. Bem no canto. Quem é que vai? Vamos pegar. E se a gente brincar de pegar XP? Vai. Enquanto pegar XP. Vai no bot. Yes. Nice, Falstad. Então pronto. Agora a gente tem. Tá, a gente tem um problema. Eu tô indo no top lá. Tô indo no top. Que eu gosto de XP. XP é uma coisa que eu gosto. Fala assim, ah, o que você gosta? Assim, ah, gosto de Togonoff. Não, gosto de XP. E aí? Acho que você acabou indo pra trás, gente. Entendi muito bem o que ele fez, mas... Não, deixa assim. Tá bom já. É besteira ficar perseguindo as pessoas assim. E é feio também, né? Você tá lá mó de boa. Vem um panda pra cima de você. Morre. Beleza. Ah, o nosso Malfurion caiu. Ah, que legal. Illidan. Não. Opa. E aí? Tudo bom com a senhora? Tudo bom com a senhora? Tudo bom com a senhora? Só pra saber. Nossa, tem uma renca de nego lá no bot. Tem tipo muito nego. O bom dia é que você pode ficar spamando magia, né? Tipo, essa é uma... é algo bem positivo, assim. Eles estão fazendo nossos mercenários, mas fazer o quê? Pelo menos eles estão levando 5 negros pra fazer. 4. É. Boa. Foi. Agora a gente faz isso aqui, a gente joga. A gente tem quantas? 10 bolinhas? Né? Tá ok, vai. Melhor coisa do mundo não. Só que a gente tá com mais XP, porque querendo ou não, eles esqueceram que mercenário não dá XP, né? E o Illidan deve estar fazendo essa porra aqui, não? Ok. Beleza, então. Ah, ele tava fazendo de cima. Ah, ele tinha morrido aqui no bot, né? Ele não ia voltar pra cá tão cedo. Tô tentando pegar as bolinhas aqui. Eu podia gastar o... as cargas na torre. O Chen pode fazer isso, tipo, relativamente bem assim. Mas... bem, nosso time tá lá em cima, eu vou ter que ir lá em cima. Só que... aí aconteceu isso aí, né? Que o time adversário tá em 5 pessoas e a gente tá com a planta. Não foi uma das melhores... não foi a melhor opção, assim. Mas... eu vou pegar o barril, porque eu vou pegar o barril. Simples. Não tem muito segredo. O barril, o intuito é meio que é pra atrapalhar, é pegar Morales, tá ligado? Esse é o meu intuito, na verdade. O Malfurion voltou. Nope. É, por que todo jogo tem um bot hoje? Que estranho, velho. É o Dia Internacional do Bot, velho? Não. Estranho isso, viu? Bem estranho isso aí. Ah, não passei. Nossa, rolou um... ah, não. Ai, me curou. Nice. Não acredito. Não acredito que me curou. Foi realmente uma surpresa, porque ele não tem... então, exatamente. Foi o que eu falei, porque da outra vez agora a gente vai fazer o quê? Agora a gente vai batalhar, tipo... nossa, eu estou um cacete, velho. Ai. Ah, não. não fazer... Ai, não deu. Bem, a gente precisa esperar nosso... Por que que eu sou... Tá, tudo bem. Level 13, talvez. É, no 13 vai mudar as coisas. Eu não sei quanto vai mudar, porque a gente ainda tem um bot no time. O que que temos aqui? Esqueleto, pá. Oi? Eu tô chegando. Não. Deixa a gente defender aquela nossa base ali. Ia ser massa, né? Nível 13, o que que a gente precisa? A gente precisa pegar o... Shield para as pessoas. Tá tenso, tá tenso. Não, mata o vaso aqui, é nóis, mais um vaso. Importante você lembrar do Chen, uma coisa que eu não falei no nível 7. Eu peguei um talento que aumenta meu movement speed com mais de 50, o outro menos de 50. Opa! Vai tomar essa porra. Ai. Ah, não. Ah, não, meu Deus do céu. Pronto, agora foi. Ai, não. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus. Foi. Ele pegou... Não. Bem. Difícil, vida. Eu não tô conseguindo pegar o... Qual o nome daquele... Da Morales. Antes do... É... Bem, deu pegar Li-Ming, né? Então, pensar do lado positivo. Mas agora com 2 níveis de diferença vai ser um pouco difícil batalhar. Só um pouco, só. Ai, pera, o coração... Bom, no meio a gente tem que pegar XP agora. E a gente não pode bater... Mano, a gente tem que pegar planta, velho. Tem que pegar a planta. Simples. Ah lá. Se eu solto 12 skills, eu fico com 50. E eu consigo andar rapidinho. A gente não quer batalhar contra os amiguinhos. Contra os inimiguinhos, quer dizer. A gente quer só pegar planta, só. Porque se a gente trocar planta, tranquilo. Tipo, é isso que a gente quer. A gente só quer que eles não peguem todas. Só isso. Nada de mais, nada de menos. O Falstad consegue segurar a base ali. Só que eles têm, tipo, bem mais dano que a gente. Bem mais dano. Mas tudo bem. Não é um problema. Assim, meio que é, mas não é. Bem, nível 16, a gente vai dar o super slow. Mas eles não pegaram. Eles não quiseram contestar. Perfeito. Tipo, tranquilo. Eles optaram por fazer os mercenários, ok? Tipo, tranquilo, bem tranquilo. Ah, aqui, William. Ah, não. Opa, foi aqui. Foi. E a planta lá em cima fazendo já o estraguinho dela, pá. Ah, eu pego a planta. Não, ele vai pegar. Tá, ok. Só que vai levar um keep. Super slow. Bem, deu pra pegar um pouquinho de XP a mais, tipo, só um pouquinho, porque querendo não matou o Diablo, né? Vamos pedir pra eles defenderem no mid ali. E... aí, pronto, foi. Porque vai começar a vir catapulta aqui no top, né? Então, se deixar isso aí... já viu. Nossa, velho. Ai não, ai, sai daqui, isso. Isso. Bem, deu pra eu parar o nosso amiguinho ali. Ai, pegou. Ai, velho, essa nega bate muito. Mas tudo bem. Nossa, velho, você viu meu life? Nossa, velho. Ah. Bem, a gente saiu ganhando XP. Que eu troquei o meu nível baixo com o nível alto deles. E foi 2x. Não, foi boa, foi boa. Devia ter matado mesmo aqui. Tá ótimo, tá ótimo, tá ótimo. Tá ótimo. Então você pode usar o barril, por exemplo, você viu que eu empurrei a Morales pra longe do Illidan pra gente matar ele. Puta. Nossa, a ideia foi boa, mas... é, isso aqui não pode chegar no core não, tá? Tipo, isso aí não pode chegar no core, de verdade. Vai, bateu, bateu, bateu. Esses cavaleiros não fazem absolutamente nada no core, então eu não preciso defender. Os cavaleiros não fazem nada, tá? É, eles tomam cleave, só que a catapulta faz. O Falstad vai defender. Aqui. Ai, mano. Sai, sai. Ai, meu Deus do céu. Ah, não. Ah, foi. Ah, falta pouco? Não. Foi 3. Neste nível, o que a gente vai pegar aqui? Porque assim, deixa eu pegar Blink. Acho que Blink é uma boa. Porra, eu pulei, mas não pulei? Tipo, plantas não pulam, né? Não acho uma boa a gente perseguir essa pessoa. Se bem que a gente tem dois negros mortos ainda. O Morales tá aqui perto, velho. Ali, ali, ali. Isso. Aí. Não tem quem curar, ó. Não, não. Não, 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 aqui. Caralho, que... Será que eu consigo matar essa pessoa antes de morrer lá? Nossa, não vai dar, vou morrer também. Caceta, velho. Ai, mano. Ai, obrigado. Não, obrigado nada. Ai, matei, matei, matei. Nossa. Ai. Não acredito que aquela Morales não morreu. Eu devia ter matado pra matar ela. Eu, ah lá. Agora o time vai morrer. Ai, ele curou o... Caralho, Malfurion. Ah não, o bot vai morrer. Bem, o cara não pegou o que não cancela o heal. A catapulta ali. Tá, o nosso amiguinho, o Kael'thas, ele precisa dar o E, o E, WW. Ele pegou, pegou. Então ele precisa dar WW. Não entendi porque ele não tá dando WW. E nosso Falstad foi 1x5. Ele vai falar, nossa, peguei a planta, mas a gente ia pegar a planta já. Então foi um pouco duvidoso essa. Mas é nóis. Isso. Então vou pegar a planta. Ele falou tinha plant, vou pegar a planta. Eu já ia pegar a planta, mas o nosso amiguinho ali meio que tinha uma cara de... Eles estão aqui, ó. Lá. É só ficar fazendo isso aqui, ó. Lá. Vem aqui agora você, ó. Ah, simples. Vai. Agora já vou. Agora eu vou pra base. Mata essa porra que eu vou pra base. Mata essa porra que eu vou pra base. Isso, velho. Isso. Tem que... E dá pra ir pro core, tipo, na verdade. Isso. Olha só. Olha só. Olha só. Quem delia? Quem delia? Olha o bot. Olha o bot. Olha lá, mano. Como usar uma planta muito bem sucedida. Tá vendo? Arregaçou. Arregaçou. E com o bot. Desde o início do jogo. O Malfurion não jogou. Eu não sei quem era o Malfurion, mas ele não jogou. Inteiro o bot, gente. Vamos ver aqui. Vamos dar uma olhada aqui, que foi tenso o jogo. Olha essa porra desse Chen. O dano foi agradável até. O dano foi agradável, um pouco agradável. É, deixa eu só ver o nome do Chen. Eu não ouvi do Chen, não. O nome do Malfurion. Ele não jogou mesmo, coitado. Bem, o que, que a gente fez aqui? Então a gente pegou aquele negócio de aumentar o regen por globo. A gente aumentou o heal recebendo, mesmo que a gente não recebesse heal do Malfurion, mas não tem problema. Mas por quê? Isso aumenta o quanto você gera com o seu regen passivo e também com tudo. Tudo, tá? Aquele negócio que eu falei, abaixo de 50 você anda mais rápido, acima de 50 você tem mais regen, e em 50 você tem os dois. Esse que é o massa. O barril, vocês viram que eu usava para dar zone ou X. Fazer o meu D, já que a gente, principalmente quem tinha um bot, quando eu dava D, fazia aquele shield em volta das pessoas, tá? É, o meu Q, deixar a pessoa extremamente lenta por um segundo, como se fosse um Roots por um segundo. E o Bolt, que a gente acabou não precisando, a gente usou, mas daí eu mudei de ideia. Eu ia dar Bolt pra matar a nega, mas... É isso, entendeu? É isso, o Chen, ele tem condições de dar dano, tá? Você vê que o dano foi agradável. Quanto mais tempo eu fico no teamfight, mais dano eu dou. E ele tem chance de dar mais, tá? Porque no nível 7, ele tem isso aqui. Toda vez que depois de eu dar o E, eu fico uma aura em volta de você. Uma aura em volta do Chen. Então o que acontece? Quando você dá o E e começa a tomar, as pessoas ficam batendo em volta de você, você começa a dar dano em todo mundo. É como se fosse um... aquele do 13, o Burning Rage dos tanques. Só que do Chen pega no nível 7, tá? E é muito bom também, ele é muito bacana. É que esse aqui ele é ridiculamente bom. Então fica aquela dúvida, né? Mas se você quiser dar dano, o outro, o de baixo, o Ring of Fire, também é muito bom, tá? Então é isso. Eu sou o Cadão, fico por aqui. Não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo, deixarem seu comentário. E até a próxima. Falou! E aí galera, gostaram do vídeo? Bem, eu vim aqui avisar que agora a GG Games tem Patreon. Lá vocês podem apoiar a gente diretamente. Vocês, além disso, vão ter algumas recompensas se vocês ajudarem, como participarem de gameplay, ajudando no Rank 1 e também mais dias na stream, certo? Enquanto isso, faz o seguinte, clica aqui no botãozinho aqui embaixo e se inscreve no vídeo. Nossa, é muito da hora, você clica, pá, se inscreve, é mágico. E lembra sempre de dar o seu joinha e não esquece de comentar ali embaixo, ok? Eu sou o Cadão, fico por aqui, até a próxima e valeu!